deputados, senhores deputados, que registrem suas presenças nos postos de habilitação. Presidência, nos termos do parágrafo 1º do artigo 132 do Regimento Interno, dispensa a leitura da ata da reunião anterior, considera aprovada. Esta reunião se destina a apreciar a matéria constante da pauta, receber e votar proposições desta comissão. A presidência acusa o recebimento das seguintes proposições, das quais foram designados como relatores. Caberá à deputada Ana Paula Siqueira os projetos de lei número 1700, 2512, 2783, 2143, 2853, 2854, 2855, 385 e 668 em primeiro turno. Projetos de lei número 1.326, 2.522, 2.617, 2.971, 3.102, 4.451, 4.674, 6.84, em primeiro turno, 2.731, 3.709, em turno único, deputado Bruno Engel. A deputada Celise Laviola, os projetos número 1.830, 2.520, 2.718, 2.719, 2.722, 2.879, 2.991, 3.115, 672, 678 em primeiro turno, 670 em turno único. Deputado Charles Santos, projetos número 2.602, 2.779, 2.983, 2.990, 3.219, projeto de resolução número 31, primeiro turno, projeto de lei 2.564, 667, 678 de 2019, em primeiro turno. Deputado Dalmo Ribeiro Silva, projetos número 1.029, 2.555, 2.662, 2.717, 2.865, 2.886, 669, 679, projeto de lei complementar número 6. Ao deputado Guilherme da Cunha, projeto de lei 2.506, 2.811, 362, 685, primeiro turno, 2.788, 2.864, 3.540 em turno único, deputado Guilherme da Cunha. Ao deputado Zé Reis, projetos número 867, 2.507, 2.597, 3.155, 3.883, 673, proposta emenda número 26, em primeiro turno, projeto de lei 3.722, 3 em turno único. A presidência comunica que a deputada Ana Paula Siqueira abdica da relatoria do projeto de lei 383. Comunica ainda que será solicitada a reiteração do ofício do pedido de informações referente ao projeto de lei 3.712. Passa a primeira fase da ordem do dia, que compreende discussão e votação de pareceres. Vem à mesa requerimento da deputada Celise Laviola, requerendo retirada de pauta o projeto de lei 290-19 e 490-19. Em votação, requerimento. Senhora deputada, senhores deputados, de acordo, permaneça como se encontra. Aprovado. Venha à mesa o requerimento do deputado Bruno Engo. Requer que seja retirado de pauta o projeto de lei 1641-2015. Em votação, requerimento. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. À vontade. Deputado Celise Laviola, também retirado de pauta o projeto 5591-2019. Em votação, requerimento. Senhoras e deputados, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Considerando que o requerimento próximo de nosso
de nossa autoria, passamos a presidência ao ilustre deputado Zé Reis para sua leitura. Excelentíssimo senhor presidente de Comissão de Constituição e Justiça, o deputado que a subscreve requer a vossa excelência, nos termos do artigo 120, inciso 11, combinado com os artigos 131, parágrafo 1º do Regimento Interno, seja retirado de pauta o projeto de lei número 1325 de 2015, do deputado de autoria Fred Costa. Dalmo Ribeiro Silva. Coloco por hora o requerimento em votação. Os deputados que concordam com o mesmo permaneçam como estão. Aprovado. Devolvo a presidência ao senhor Dalmo. Muito obrigado, Vossa Excelência. Discussão e votação de pareceres sobre proposições sujeitas à apreciação do plenário. Projeto de lei 152 do deputado João Leite obriga os hospitais públicos e privados a comunicarem às delegacias de polícia quanto do atendimento de suas unidades de pronto atendimento. Em reunião anterior, foi concedida a vista do parecer que conclui pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade na forma do substitutivo número 1 à deputada Celise Laviola, sendo relator deputado Zé Reis. Continua em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Para discutir, senhor presidente. Perfeitamente. Para Vossa Excelência. Esclarecer, viu, o relator, deputado Zé Reis, que foi feita a análise de acordo com a necessidade do nosso mandato com relação ao tema, e nós estamos de acordo com o parecer apresentado, viu? Só para esclarecer, porque eu tinha feito o pedido de vista. Perfeitamente. Se encerra-se a discussão, agora em votação o parecer. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Chamamos o projeto de lei 1101, de autoria do deputado Sargento Rodrigues, da nova redação ao caput do artigo 10 da lei 14.699, de 6 de agosto de 2003, relator deputado Guilherme da Cunha. Consulto Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Perfeitamente, com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1101 de 2015. O projeto em tela objetiva alterar o artigo 10 da lei número 14.699, de 6 de agosto de 2003, gerando efeitos em relação ao credor titular de crédito em face do Estado e consubstanciado em precatório vencido, parcelado ou não. A proposição objetiva é retirar do citado caput do artigo 10 a expressão a que se refere os artigos 7º e 8º desta lei. Isto é, conforme destacou o autor na justificação, objetiva garantir a extensão da possibilidade criada com a lei, de forma que o titular de crédito possa usufruir de seu direito em um universo maior de situações. Além disso, o projeto pretende também revogar o inciso 1 do mencionado artigo 10, cuja redação vigente assim determina. Desde que não exista precatório de outro credor do Estado anterior em ordem cronológica àquele utilizado nos termos do caput deste artigo. A referida norma jurídica objeto de alteração dispõe sobre as formas de extinção e garantias do crédito tributário e, consequentemente, versa sobre a possibilidade de aquisição de bens móveis ou imóveis pelo Estado por meio de adjudicação da ação em pagamento. Foram criados pela mesma lei mecanismos para alienação dos referidos bens, tornando possível o pagamento relativo à sua aquisição pelos particulares, mediante utilização de créditos correspondentes aos precatórios vencidos. Houve diligência à Advocacia Geral do Estado, que se manifestou em nota técnica. Muito embora a AGE tenha se manifestado contrariamente às medidas contidas na proposição, apresentou justificativas genéricas das quais discordamos. Convertida a matéria em lei, estaria constituída a possibilidade de promover o pagamento da aquisição de bens com os referidos títulos em todos os leilões realizados pela administração pública, e não apenas nos artigos 7º e 8º da lei número 14.699. Além disso, o crédito público teria maior liquidez, possibilitando ao titular do precatório estadual uma alternativa para o regime tradicional de pagamento existente. A matéria se insere no domínio de competência legislativa estadual, conforme disposto no inciso 1 do artigo 24 da Constituição Federal,
segundo o qual compete à União, aos Estados e ao Distrito Federal legislar concorrentemente sobre direito tributário. No que concerne a iniciativa, nada há que impeça essa Casa de fazê-lo, porquanto inexiste norma constitucional instituidora de reserva de iniciativa em relação à matéria objeto da proposição. Embora a AGE tenha exposto em nota técnica que a alteração pretendida no caput do artigo 10 da Lei nº 14.699 feriria o artigo 17 da Lei Federal nº 8666, discordamos de tal assertiva. Isso porque o processo licitatório restará preservado, em obediência ao disposto na Constituição Federal, bem como nos termos das normas gerais trazidas pela Lei 8666. No tocante ao destacado pela AGE, no sentido de que a revogação do inciso 1 do mencionado artigo 10 tangenciaria a questão de ordem cronológica dos pagamentos de precatórios, temos a ressaltar que apresentamos o substitutivo número 1, a fim de, à luz do artigo 100 da Constituição Federal, bem como das emendas constitucionais número 62, 94 e 99, bem ainda com fundamento na jurisprudência do STF, adequar o texto da proposição à técnica legislativa e jurídica. Em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 1001 de 2015, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1, da nova redação ao caput e ao inciso 1 do artigo 10 da lei número 14.699, de 6 de agosto de 2003, que dispõe sobre formas de extinção e garantias de crédito tributário e da outras providências. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, o caput e o inciso 1 do artigo 10 da Lei nº 14.699 passam a vigorar com a seguinte redação. Artigo 10. Os precatórios vencidos e as parcelas vencidas de precatórios parcelados que estejam registrados no Sistema Estadual de Precatórios poderão, na forma prevista na legislação, ser utilizados para pagamento dos bens adquiridos nos leilões promovidos pelo Estado, desde que, inciso 1, seja dada a preferência, em igualdade de condições, aos precatórios de ordem cronológica mais antiga, observada a prioridade a ser concedida aos créditos de natureza alimentícia na forma da Constituição Federal. Artigo 2º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Projeto de Lei 1225 do deputado Sargento Rodrigues, que dispõe sobre exibição de filme publicitário de advertência contra pedofilia. Relator, deputado Guilherme da Cunha. Consulto se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Estou, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei número 1225 de 2015. De autoria do deputado Sargento Rodrigues, a proposição em epígrafe, fruto do desarquivamento do projeto de lei número 3.196 de 2012, dispõe sobre a exibição de filme publicitário de advertência contra a pedofilia, o abuso e a exploração sexual de crianças e adolescentes antes de cada sessão dos cinemas de todo o Estado. O projeto de lei número 1.225 de 2015 pretende obrigar os estabelecimentos de cinema de todo o Estado a exibir filmes publicitários de advertência contra a pedofilia, o abuso e a exploração sexual de crianças e adolescentes, anteriormente ao início de cada sessão, conforme artigo 1º. Além disso, a proposição determina ainda que os filmes publicitários deverão mencionar o Disque 100 e o Disque Direitos Humanos, disponibilizados respectivamente pela Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República e pela Secretaria de Estado de Desenvolvimento Social, como instrumentos necessários para o recebimento de denúncias relativas a transgressões aos direitos das crianças e do adolescente. Além disso, o projeto prevê a aplicação ao infrator de multa que corresponda ao valor de 100 a 1.000 UFENGs em caso de descumprimento do estabelecido na lei. O autor justifica a apresentação da proposição sob o fundamento de que, em que pese a existência de diversas campanhas desenvolvidas pelo governo e por entidades não governamentais em âmbito estadual e nacional, o maior número de pontos de exploração infantil do país se encontra no estado de Minas Gerais. Ressalto-se, primeiramente, a importância do tema principal afeta à proposição, notadamente por envolver temática que se relaciona com a proteção da criança e do adolescente. A preocupação com o assunto propiciou, no seio da Assembleia Constituinte, a constitucionalização da ideia protetiva das crianças e dos adolescentes da base jurídico-principiológica que deve nortear as ações públicas e privadas em prol da defesa de sua integridade física e moral. Nesse contexto, por dispor a campanha publicitária
de combate à pedofilia, o projeto em análise apresenta-se como um mecanismo relacionado a programa de governo. Tanto é que a proposição determina em seu artigo 2º que os filmes publicitários deverão mencionar que as atividades foram executadas pelas correspondentes secretarias nos âmbitos federal e estadual. Contudo, a criação de programas de governo por meio de lei em sentido formal e material não se constitui um instrumento jurídico hábil, considerando que a instituição e definição de políticas públicas inserem-se no âmbito de competência do Poder Executivo, em conformidade com o sistema jurídico constitucional, razão pela qual se demonstra inconstitucional a utilização da via legislativa. Tratar-se-ia, assim, de medida inócua, tendo em vista que estaria obrigando o Poder Executivo a cumprir um papel que, constitucionalmente, já se insere no âmbito de suas atribuições. Aliado a isso, acrescente-se que a instituição de obrigação dirigida aos estabelecimentos privados, como exibidores de cinema, que acarrete ônus excessivos aos particulares, como pretende o projeto, constitui-se como ingerência indevida e desproporcional no livre exercício das atividades econômicas, em desrespeito ao disposto no parágrafo único do artigo 170 da Constituição da República. Há de se destacar ainda que, como se trata de uma política pública, compete ao Poder Executivo e não ao Legislativo decidir sobre o melhor instrumento para sua efetivação, o qual poderá se realizar por meio de campanhas publicitárias em rádios, televisões, ou por exibição de filmes em cinemas, por campanhas educativas nas escolas, ou qualquer outra medida que o Poder Executivo julgue mais oportuna e conveniente ao interesse público, desde que não seja criado ônus direto aos particulares que já terão contribuído em virtude da tributação que lhes é imposta. Por fim, oportuno registrar que essa comissão já se manifestou sobre assunto similar ao analisar o projeto de lei número 1407, de 2007, que dispõe sobre a obrigatoriedade da exibição nos cinemas do Estado de filmes publicitários destinados à conscientização sobre escassez de recursos hídricos, momento em que concluiu por sua antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade. Em face do exposto, concluímos pela antijuridicidade, inconstitucionalidade e ilegalidade do projeto de lei número 1225 de 2015. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Vamos chamar o projeto 1423, de autoria do deputado Arles Santiago, dispõe sobre a proibição de cobrança de taxa de visita técnica ao consumidor para elaboração de orçamento. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Consulte se Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria do deputado Arlen Santiago, a proposição resultante do desarquivamento do projeto de lei número 3.496, de 2012, dispõe sobre a proibição de cobrança de taxa de visita técnica ao consumidor com vistas à elaboração de orçamento no âmbito do Estado. Publicada no Diário Legislativo em 4 de maio de 2015, a proposição foi distribuída às Comissões de Constituição e Justiça, de Defesa do Consumidor e do Contribuinte e de Desenvolvimento Econômico. O projeto veio a esta comissão para receber parecer sobre a juridicidade, legalidade e constitucionalidade, na forma do artigo 188, combinado com o artigo 101, terceira alínea A, do Regimento Interno. Primeiramente, é preciso salientar que a matéria resulta do desarquivamento do projeto 3.496 de 2012, que tramitou na legislatura retrasada, oportunidade em que recebeu parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade, na forma do substitutivo número 1, apresentado por esta comissão. Como não houve alteração no panorama jurídico-constitucional que justificasse a análise da matéria sob uma ótica diversa, valemos-nos os argumentos utilizados naquela oportunidade. A proposição sobre análise proíbe, no seu artigo 1º, a cobrança de taxa para elaboração do orçamento de serviço. O artigo 2º, por sua vez, incumbe à Coordenadoria Estadual de Proteção e Defesa do Consumidor, PROCON Minas Gerais, da fiscalização e cumprimento da lei e de receber denúncias dos consumidores lesados. No que se refere aos aspectos jurídicos, constitucionais e legais, os quais compete a essa comissão analisar, pode-se argumentar que a proposição institui normas sobre produção e consumo com vistas à defesa do consumidor. Mas, por outro lado, a proibição imposta pode configurar
ingerência estatal na atividade econômica, que, como regra, é livre e não deve sofrer interferência por parte do Estado, a não ser que razões de tomo demandem a atuação do poder público para salvaguardar outros princípios constitucionais que, no caso, devem prevalecer. Nas lições de Nelson Neri Júnior e Rosa Maria de Andrade Neri, cito: em razão do modelo econômico adotado pela CF, cabe ao Estado exercer sua política de controle e fiscalização como limite de intervenção mínima, o que significa tomar medidas razoáveis e proporcionais, sempre no sentido de preservar o direito de propriedade, a livre iniciativa e a atividade econômica. É a Constituição Federal. Isso significa que o Estado pode intervir e criar regras protetivas do consumidor, ainda que da sua interferência decorra ônus ao particular, sem que isso constitua atuação indevida da atividade econômica, desde que haja justificativa racional para tanto. Analisando a proposição com base nessa linha de pensamento, entendemos que a proibição imposta se mostra indevida. Isso porque, em razão das particularidades em alguns serviços, o fornecedor, para elaborar orçamentos, tem custos que, ao nosso ver, devem ser suportados por quem solicita o orçamento. A título de exemplo, o orçamento para conserto de um veículo automotor pode demandar algumas horas de trabalho, a fim que o mecânico identifique quais peças ou serviços são necessários. Entretanto, para que essa cobrança não configure prática abusiva, é necessário que o fornecedor informe ao consumidor adequadamente sobre os valores cobrados para a realização do orçamento. Dever de informar, quando não está expresso no nosso ordenamento jurídico, decorre do princípio da boa-fé objetiva, que exige dos partícipes da relação contratual num comportamento calculado na lealdade, seja na fase pré-contratual, no curso do contrato, seja na fase pós-contratual. Saliente-se que o Código de Defesa do Consumidor dispõe, no artigo 6º, inciso 3º, que a informação será prestada de maneira adequada, precisa e clara. A clareza da informação não decorre somente do princípio de boa-fé objetiva. É, antes, a concretização do princípio da transparência, estatuído no artigo 4 do mesmo diploma. Assim, leciona Cláudia Lima Marques: o orçamento previsto poderá ser feito facilmente em determinados serviços de porte, como construções, pinturas, mas representa algumas dificuldades nos serviços de pequeno porte e nos consertos. Quanto aos consertos, se para elaborar o orçamento é necessário transportar o objeto, abri-lo ou executar qualquer serviço que já onere o fornecedor, a solução está em informar ao consumidor que estes pré-serviços são, já serão cobrados e estipular um valor para que eles, de modo a cumprir as exigências da transparência nas relações de consumo. Considera-se que é dever do fornecedor conceder ao consumidor, que é parte presumidamente vulnerável na relação de consumo, consoante ao artigo 4º, inciso 1º, do Código de Defesa do Consumidor, o conhecimento prévio de todas as informações relevantes sobre o produto ou serviço que lhe é oferecido. Características, qualidades, quantidades, composição, o próprio preço, garantias, prazos de validade, origens, riscos existentes à vida, à saúde ou à segurança, de forma clara, correta, ostensiva, precisa e em língua portuguesa, conforme estatui o artigo 31 do mesmo Código. Não se pode desconsiderar, contudo, que em muitos casos o consumidor é surpreendido com a cobrança de despesas sobre as quais não foi previamente e adequadamente informado. Cita-se como exemplo a cobrança para a confecção de orçamentos. É sabido que o Código de Defesa do Consumidor determina genericamente que o consumidor seja informado previamente e de forma clara, correta e ostensiva sobre o produto ou serviço que lhe é oferecido. No entanto, a fim de proteger o consumidor de práticas desleais, nos parece importante tornar expressa a obrigação de do fornecedor de informar ao consumidor sobre os valores relativos à realização de orçamentos, sob pena
de se presumi-la gratuitamente. Dessa forma, julgamos que, diante da mencionada colisão entre os princípios da liberdade, da livre iniciativa e o da defesa do consumidor, a solução apresentada anteriormente no substitutivo 1 promove o segundo, sem, contudo, desconsiderar o conteúdo do primeiro. Por fim, ressaltamos que o projeto de lei número 4.197/2013 tem conteúdo idêntico ao da proposição principal. Concluindo, então, em face do exposto, concluímos pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto de número 1.423/2015, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1. Torna obrigatória a informação ao consumidor sobre os valores relativos à realização de orçamento. Artigo 1º. O fornecedor de produto ou serviço deverá informar ao consumidor sobre quais despesas relativas à realização do orçamento. Parágrafo único. A ausência de comprovação de que o consumidor concordou com o valor cobrado para a realização do orçamento implica em sua gratuidade. Artigo 2º. O descumprimento do dispositivo dessa lei sujeita o infrator à penalidade prevista no artigo 56, inciso 1, da Lei Federal de número 8.078, de 1980, o Código de Defesa do Consumidor. Artigo 3º. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Em votação ou parecer. Senhoras e senhores deputados, de acordo, permaneça como se encontram. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto 4.388, em primeiro turno, do deputado Alencar da Silveira Júnior, que dispõe sobre o parcelamento de multas, taxas de reboque de áreas permanentes dos veículos nos pátios de apreensão do DETRAN. Relatora, deputada Celise Laviola. Consulto, Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Presidente, eu vou apresentar um requerimento para umas diligências para que a gente possa instruir o projeto da forma adequada, né? A deputada que este subscreve na condição de relatora do projeto de lei número 4.388/2017, de autoria do deputado Alencar da Silveira Júnior, que tem como finalidade dispor sobre o parcelamento de multas da taxa de reboque e das diárias de permanência dos veículos nos pátios de apreensão vinculados ao DETRAN, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Fazenda e ao DETRAN-MG, para que informem esta Casa como é feito o credenciamento e a remuneração dos particulares com relação à prestação dos serviços de reboque e estadia de veículos em pátios vinculados ao DETRAN, e também qual seria o impacto da medida pretendida na prestação dos citados serviços. Esse é o requerimento, presidente. Muito bem. Vamos em votação, requerimento. Senhoras, senhores deputados, de acordo, permaneça como se encontram. Aprovado. Projeto 4.752, do deputado Fred Costa e Noraldino Júnior, primeiro turno, que acrescenta o parágrafo único do artigo 1º à Lei 22.231, que trata de indefinição de maus-tratos contra animais do Estado de Minas Gerais. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira. Consulte-se, Vossa Excelência, está habilitada a emitir o parecer. Sim, presidente. A palavra. Obrigado. O projeto em estudo pretende acrescentar parágrafo único ao artigo 1º da Lei de número 22.231, de 2016, dispondo que os animais são reconhecidos como seres sencientes, sujeitos de direito, que sentem dor e angústia, o que constitui o reconhecimento de sua especificidade e das suas características face a outros seres vivos. Segundo o artigo 24 da Constituição da República, fauna, conservação da natureza e proteção do meio ambiente e da saúde são matérias de competência legislativa concorrente.
Significa isso, conforme os parágrafos 1º e 4º do mesmo artigo, que a União compete editar as normas gerais, cabendo aos Estados, membros da Federação Suplementar, essas normas, estabelecendo disposições específicas em função das respectivas peculiaridades e editar suas próprias normas gerais em aspectos não regulados por lei federal. Ademais, o artigo 225 da Constituição Federal estabelece: todos têm direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado, bem de uso comum do povo e essencial à sadia qualidade de vida, impondo-se ao poder público e à coletividade o dever de defendê-lo e preservá-lo para as presentes e futuras gerações. Parágrafo 1º. Para assegurar a efetividade desse direito, incumbe ao poder público. Inciso 7º. Proteger a fauna e a flora vedadas, na forma da lei, as práticas que coloquem em risco sua função ecológica, provoquem a extinção de espécies ou submetam os animais à crueldade. Parágrafo 3º. As condutas e atividades consideradas lesivas ao meio ambiente sujeitarão os infratores, pessoas físicas ou jurídicas, a sanções penais e administrativas, independentemente da obrigação de repasse dos danos causados. Para dar cumprimento a essas disposições constitucionais, foi editada a Lei Federal nº 9.605, de 1998, que dispõe sobre as sanções penais e administrativas derivadas de condutas e atividades lesivas ao meio ambiente e da outras providências, prevendo que praticar ato de abuso, maus tratos, ferir ou mutilar animais silvestres, domésticos ou domesticados, nativos ou exóticos, sujeita o infrator à pena de detenção de 3 meses a 1 ano e multa. Essa Comissão de Constituição e Justiça, quando da análise da proposição que deu origem à Lei nº 22.231, de 2016, registrou que a referida legislação estadual sobre maus-tratos contra animais regulamenta a dimensão administrativa do disposto no artigo 32 da Lei Federal nº 9.605, no território do Estado de Minas Gerais. Além disso, afirmou naquela ocasião que o Estado possui seu próprio sistema sancionatório referente a infrações às normas de proteção ao meio ambiente, conforme os artigos 15 e as seguintes leis, número 7.772, de 1980, que dispõe sobre a proteção, conservação e melhoria do meio ambiente. No entanto, um ponto do texto que se pretende inserir na citada lei merece atenção: o reconhecimento dos animais como seres sujeitos de direito pode ser questionado juridicamente, sendo a questão polêmica e controversa. Atualmente, no mundo ocidental, ainda há no ordenamento jurídico o reconhecimento dos animais como sujeitos de direito. A doutrina tradicional brasileira, ao sistematizar os conceitos de personalidade, capacidade jurídica e sujeito de direito, não inclui os animais não humanos, relegando-os ao status de coisa. O Código Civil estabelece apenas 2 categorias jurídicas, pessoa e coisas. E na esfera do direito dos animais, estes estão classificados como meras coisas. No entanto, a ciência nos mostra que os animais não humanos possuem sentimento como dor, medo, angústia, memória, níveis de inteligência e outras características que os aproximam mais dos humanos do que das coisas, não podendo ser dispensado a estes o mesmo tratamento dedicado às coisas, que são inanimadas e não possuem vida. A negativa de personalidade jurídica aos animais é posição majoritária na doutrina e na jurisprudência brasileira, que consideram os animais não como sujeitos de direito, mas como bens jurídicos ambientais, carecedores de proteção. No entanto, nas últimas décadas, têm surgido movimentos que defendem os direitos dos animais e rompem com esquemas clássicos de atribuição de personalidade jurídica somente aos seres humanos e às afecções jurídicas voltadas ao atendimento
dos interesses humanos, como as pessoas jurídicas, considerando os animais como sujeitos de direitos subjetivos por força das leis que os protegem. Assim sendo, tendo em vista a posição majoritária na doutrina e na jurisprudência brasileira, apresentamos substitutivo, excluindo o texto da expressão sujeito de direitos e apropriando a redação do projeto. Concluindo, em face do exposto, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto 4.752 de 2017, na forma do substitutivo número 1, a qual leio em seguida. Acrescenta parágrafo ao artigo 1º da Lei 22.231, de 20 de julho de 2016, que trata da definição de maus-tratos contra animais no Estado de Minas Gerais. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta, artigo 1º, fica acrescentado ao artigo 1º da Lei nº 22.231, de 20 de julho de 2016, o seguinte parágrafo único. Artigo 1º, parágrafo único. Para os fins dessa lei, os animais são reconhecidos como seres sencientes, sujeitos à dor e ao sofrimento. Essa lei entra em vigor na data da sua publicação. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Presidente. Perfeitamente. Com a palavra, o deputado Bruno. Quero só parabenizar a relatora pela mudança que fez no texto. Eu acho que está em consonância com o nosso ordenamento jurídico de entender que os animais eles não podem ser colocados junto ao ser humano como sujeito de direito, mas que são criaturas que sentem dor, inclusive como já é previsto por proibição através de crime dos maus-tratos, da tortura aos animais. Eu creio que o parágrafo único nessa redação fica perfeitamente constitucional. Então, parabenizar a relatora e votar favoravelmente. Perfeitamente. Continua em discussão. Encerra-se a discussão. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Vamos chamar o projeto 4.880 da deputada Marília Campos, que institui a política estadual de atenção às gestantes. Deputada, relatora, deputada Cirise Laviola, com a palavra. Consulto Vossa Excelência está habilitada a emitir o parecer. Estou em condições, senhor presidente. Muito obrigado, com a palavra. Parecer para o primeiro turno do projeto de lei 4.880/2017. De autoria da deputada Marília Campos, o projeto de lei em análise visa instituir a Política Estadual de Atenção à Gestante, Puérperas e Crianças em situação de vulnerabilidade, risco social e pessoal, com a finalidade de lhes garantir atendimento integral, compartilhado e intersetorial nas redes de saúde e socioassistencial. O conteúdo da proposição visa, em efeito, a proteção da saúde materno-infantil e a proteção da infância, que são matérias de competência legislativa concorrente nos termos dos incisos 12 e 15 do artigo 24 da Constituição Federal, Não há nesse campo óbices para a tramitação do projeto de lei em epígrafe. Além disso, esse projeto coaduna-se com a diretrizes de atuação do Estado na prevenção, no tratamento e na redução de danos causados à saúde pelo uso abusivo de álcool e outras drogas dispostas na Lei 16.276, de 20 de julho de 2006. Em face dos argumentos expendidos, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei com as emendas números 1, 2 e 3 a seguir apresentadas. Emenda número 1, suprima-se o artigo 6º. Emenda número 2, acrescente-se o seguinte inciso 2 ao artigo 5º, renumerando-se os demais. Inciso 2, garantir a atuação do Conselho Tutelar no fluxo de atendimento, assegurando-se sua notificação pelas equipes das redes de atenção à saúde e atenção socioassistencial, sempre que identificarem situações que indiquem a necessidade de atuação do órgão. Emenda número 3, o artigo 7º passa a vigorar com a seguinte redação. Artigo 7º.
A implementação e coordenação no Estado da política de que trata esta lei deverão ser realizadas por equipe interdisciplinar, garantindo-se sempre que possível a participação de representantes da sociedade civil na forma de regulamento. Esse é o nosso parecer, presidente. Muito obrigado, parecer de Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão, encerra essa discussão. Senhoras, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto 82 da deputada Ana Paula Siqueira, aqui presente conosco, fazendo parte de nossa comissão com muita alegria, que dispõe sobre o direito da pessoa com deficiência efetuar compra de ingresso pela internet. Relator, deputado Zé Reis, consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Habilitado, senhor presidente. Perfeitamente, obrigado. Parecer ao projeto de lei número 82 de 2019, da autoria da combativa companheira deputada Ana Paula Siqueira. A proposição em análise dispõe sobre o direito da pessoa com deficiência de efetuar a compra de ingressos na internet. A proposição, senhor presidente, pretende impedir que sites eletrônicos que realizam a comercialização de ingressos na internet não limitem de nenhuma forma a venda online de ingressos às pessoas com deficiências. No artigo 2º, estabelece que a comprovação da existência de deficiências para qualquer fim somente poderá ser exigida no momento do acesso aos locais da realização da atividade mencionada no artigo 1º. Sobre o assunto, verificamos que o inciso 14 do artigo 24 da Carta Federal faculta aos Estados-membros, pela via de competência concorrente, legislar sobre a proteção e a integração social das pessoas portadoras de deficiência. Adicionalmente, observamos que a matéria não está entre aquelas de iniciativa legislativa privativa. O direito à meia entrada para pessoas com deficiência é previsto no artigo 1º, parágrafo 8º, da Lei Federal 12.933, de 2013, nos seguintes termos. Artigo 1º, parágrafo 8º. Também farão jus o benefício de meia entrada às pessoas com deficiência, inclusive seu acompanhante, quando necessário, sendo que este terá idêntico benefício no evento que comprove estar nesta condição na forma do regulamento. Esta previsão regulamentada pelo Decreto Federal 8.537, de 2015, cujo artigo 6º prevê que as pessoas com deficiência terão direito aos benefícios da meia entrada, mediante a apresentação, no momento da aquisição do ingresso e na portaria ou na entrada do local de realização do evento. Inciso 1. No artigo de benefício de prestação continuada de assistência social da pessoa com deficiência ou 2, de documento emitido pelo Instituto Nacional de Seguro Social, INSS, que ateste a aposentadoria de acordo com os critérios estabelecidos na Lei Complementar número 142, de 8 de maio de 2013. Assim, a referida norma acaba por criar obstáculos à compra de ingressos pela pessoa com deficiência pela internet. Contudo, é importante lembrar que o Decreto 8.537, de 2015, não é o ato normativo primário, não sendo lei no sentido formal, uma vez que não foi aprovado por meio de devido processo legislativo, onde a inviabilidade de inovar no ordenamento jurídico, trazendo direitos e obrigações para a administração pública e seus administrados. Sobre o tema, senhor presidente, o projeto visa dar concretude aos comandos da Lei Federal número 13.146 de 2015, conhecido como Lei Brasileira de Inclusão, que busca afastar qualquer obstáculo que impeça o exercício dos direitos e garantias da pessoa com deficiência em sua plenitude. Considera-se discriminação, assim reza o parágrafo 1º do mesmo artigo, em razão de deficiência, toda forma de distinção, restrição ou exclusão, por ação ou omissão, que tenha propósito ou efeito de prejudicar, impedir ou anular o reconhecimento ou exercício dos direitos das liberdades fundamentais de pessoa com deficiência, incluindo a recusa de adaptações razoáveis e de fornecimentos de tecnologias acessíveis. Por sua vez, a Lei Federal 10.098, de 19 de dezembro de 2000,
estabelece normas gerais e critérios básicos para a promoção de acessibilidade das pessoas portadoras de deficiência ou com mobilidade reduzida e dá outras providências. O seu artigo 17 determina que o poder público promoverá a eliminação de barreiras na comunicação e estabelecerá mecanismos e alternativas técnicas que tornem acessíveis os sistemas de comunicação e sinalização às pessoas portadoras de deficiência sensorial e com dificuldade de comunicação, para garantir-lhes o direito de acesso à informação, à comunicação, ao trabalho, à educação, ao transporte, à cultura e ao lazer. Assim, por todo o exposto, além de não haver óbices jurídicos à aprovação da medida na Casa, consideramos que ela apresenta um passo importante para a integração social das pessoas portadoras de deficiência no Estado de Minas Gerais. Desta forma, concluímos pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto de lei número 82 de 2019. Por ora, é o que temos, senhor presidente. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Presidente. Com a autora para discutir. Bom, primeiramente eu quero agradecer e parabenizar meu colega deputado Zé Reis pelo relatório, que acaba fazendo com que esse projeto possa tramitar aqui na Casa, projeto que eu considero de extrema importância. É um projeto que visa a inclusão, mas também promove aí a dignidade, a autonomia, o respeito e a integração social de pessoas que já carregam, ao longo da sua história, tantas limitações e tantas dificuldades. Então, quero muito agradecer, manifesto toda a minha alegria e aproveito, embora o projeto ainda vai caminhar, né, por algumas outras comissões aqui na Casa, mas eu espero que esse projeto possa ser apreciado no plenário e se transformar numa legislação, dado que ele já há algum tempo tramita aqui e até hoje a gente não conseguiu fazer com que ele fosse aprovado. Mas eu tenho certeza que esse é um passo importante na luta aí pela qualidade de vida e pela dignidade das pessoas com deficiência. Obrigada, Zé Reis. Muito bem, continuo em discussão, parabenizando Vossa Excelência. Vamos colocar em votação. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto de lei 117, da deputada Ana Paula Siqueira, dispõe sobre a transferência de veículos automotores destinados à revenda para concessionárias. Relator, deputado Zé Reis, com a palavra, para emitir o seu parecer. Senhor presidente, na condição de relator do projeto de lei 117 de 2019, que é de autoria da magnífica deputada Ana Paula Siqueira, a qual tem como finalidade instituir um sistema denominado Sistema de Transferência de Veículos Usados, ou STVU. Requer de Vossa Excelência, nos termos do artigo 301, que seja a proposição encaminhada à Secretaria de Estado de Fazenda, SEF, e ao Departamento de Trânsito de Minas Gerais, DETRAN MG, para que informe esta Casa, respectivamente, sobre os impactos orçamentários, físico, financeiro, da medida pretendida e sobre a sua implantação. Desta forma, senhor presidente, requer o deferimento. Em votação, requerimento proposto pelo relator. Senhoras e senhores deputados, estão de acordo e permaneçam como se encontra. Aprovado. Chamamos o projeto 176 da deputada Ana Paula Siqueira, que altera a lei 22.256 de 27 de julho, institui a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. Relatora, deputada Cirise da Viola. Consulte se Vossa Excelência está habilitada para emitir o parecer. Sim, presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. De autoria da deputada Ana Paula Siqueira, o projeto de lei número 176/2019 pretende alterar o dispositivo no artigo 2º da Lei 22.256 de 2016 para nele inserir como novo objetivo da política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado a criação de banco de empregos para as mulheres vítimas de violência mediante parcerias entre entes públicos e criação de incentivos fiscais para incentivar parcerias com o setor privado. Dado que cabe ao Estado, aqui entendido em todas as suas esferas federativas, União, Estados-membros, Municípios e Distrito Federal, promover a proteção dos direitos humanos e que a violência contra a mulher constitui uma das formas de violências desses direitos.
a Lei Federal nº 11.340, de 2006, dispôs acertadamente em seu artigo 35, inciso 4, que a União, o Distrito Federal, os Estados e os municípios poderão criar e promover, no limite das respectivas competências, programas e campanhas de enfrentamento da violência doméstica e familiar. Nesse contexto normativo, conclui-se que compete ao Estado legislar sobre política de proteção e amparo à mulher vítima de violência doméstica e familiar. Portanto, inexiste redação constitucional a que o Estado amplie o tratamento dado à matéria em sede da lei estadual, devendo a proposta ser apreciada por esta Casa nos termos dos dispostos do artigo 61, inciso 19 da Constituição Mineira. Entretanto, entendemos que a proposição veiculada em verdade de diretriz a sua observada pelo Poder Público Estadual na implementação da política de que trata a Lei 22.256 de 2016. Bem, por isso, para adequar a proposição à técnica legislativa, apresentamos o substitutivo número 1, que busca inserir o inciso 13 ao artigo 3º da referida lei, resguardando integralmente os termos veiculados na proposição original. Pelo exposto, concluímos pela constitucionalidade, juridicidade e legalidade do projeto número 176/2019, na forma do substitutivo número 1 a seguir apresentado. Substitutivo número 1, acrescenta-se o inciso 13 ao artigo 3º da Lei 22.256, de 27 de julho de 2016, que institui a política de atendimento à mulher vítima de violência no Estado. A Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais decreta. Artigo 1º fica acrescido ao artigo 3º da Lei 22.256, de 27 de julho de 2016, o seguinte inciso 13. Artigo 3º, inciso 13. Criação de banco de empregos para mulher vítima de violência por meio da formação de parcerias com outras entidades públicas, federais ou municipais e de criação de incentivos fiscais para estimular a formação de parcerias com o setor privado, observada a vocação profissional da beneficiária e a busca de padrões remuneratórios compatíveis com a realidade do mercado. Esse é o nosso parecer. Muito obrigado, Vossa Excelência. Em discussão, o parecer. Encerra-se a discussão. Perfeitamente. Deputada Ana Paula. Bom, quero também parabenizar Celise, minha colega aqui, mulher, militante e sabedora das nossas necessidades, pela leitura do seu relatório, fazendo também a aprovação desse projeto, que considero extremamente importante. Hoje, Celise, foi publicada uma matéria no jornal O Tempo, eu quero resgatar aqui para compartilhar com vocês, trazendo o crescente registro de feminicídio aqui em Minas Gerais, especialmente na região metropolitana. Em 120 dias deste ano, 41 mulheres foram assassinadas. E nós sabemos, por diversos estudos e pelas realidades que nós nos deparamos, que uma das formas que acaba fazendo com que a mulher esteja mais sujeita à violência é a pouca condição da empregabilidade, da sua condição de trabalho, das oportunidades dela ter autonomia plena. Então, esse projeto ele é extremamente importante para permitir às nossas mulheres esse acesso aos bancos de emprego, a uma oportunidade que dará a ela também a sua autonomia financeira e a sua condição de se libertar dessa violência que muitas vezes acontece dentro da sua própria casa. Nesse ensejo dessa discussão importante da inclusão da mulher no mundo do trabalho, hoje a Assembleia Legislativa de Minas Gerais, na Escola do Legislativo, realizará um ciclo de debates cuja temática é Mulheres no Mundo do Trabalho, faz parte do ciclo de debates que nós iniciamos na semana do 8 de março, fazendo com que a discussão das diversas facetas que perpassam pela lógica da participação da mulher na sociedade seja destacada nessa Assembleia, que hoje tem na sua legislatura 10 mulheres e, pela primeira vez, elegeu também mulheres negras, 3 mulheres nessa legislatura. E, para nós, é extremamente importante o debate da viabilização e também da permanência com direitos iguais para mulheres e homens no mercado de trabalho. Aproveito, então, no ensejo da aprovação desse projeto,
para que todos vocês possam nos acompanhar e participar conosco às 18 horas na Escola do Legislativo. Obrigada, Celise. Obrigada, presidente. Para discutir, senhor presidente. Perfeitamente. Com a palavra, a relatora. Ana Paula, querida, esse projeto é muito importante para nós, é mais um passo que nós damos. Eu queria aproveitar para relatar que ontem, a Unali, e aproveito e faço aqui um convite aos colegas que ainda não são filiados à Unali, que, para que tenham sensibilidade com relação à importância dessa união que une todo o legislativo dos estados em uma instituição só. Nós ontem tivemos um evento muito importante, um seminário, em que discutimos cidadania. E um dos temas, né, um dos grupos de estudo foi a violência contra a mulher. Né? E foi muito bem discutido e colocado, inclusive, nas questões das minorias, essa violência. Então, foi uma discussão muito boa. O seminário, tivemos outras também, como automutilação, suicídio, o Sistema Único de Segurança proposto. Então, tudo isso foi discutido. E a nossa entidade considerada, quer dizer, nós, os deputados estaduais, sendo respeitados a nível de instituição, com presença de ministros de Estado, secretários nacionais. Então, assim, foi um evento muito bacana. E esse tema está tendo um destaque muito grande, porque nós sabemos que o índice de feminicídio vem crescendo, né? Então, vem crescendo ou vem sendo mais relatado. Então, a importância que esses passos têm, né, que a gente vai dando, às vezes parecem pequenos, mas isso tudo tem feito a mulher reagir melhor à violência que ela sofre. Viu? Então, te parabenizar pelo projeto, e não podia ter um parecer diferente. Obrigada. E só para completar, deputada Celise, nós sabemos também que o feminicídio é o último grau da violência, né? Antes de chegar nesse, as mulheres já passaram por outras tantas diversas formas de violência, psicológica, física, patrimonial. Então, nós estamos falando realmente de um assunto muito sério, muito grave, e que a gente espera que nos próximos tempos esse índice ele caia não só nas estatísticas, mas na vida de cada uma das nossas mulheres, né, brasileiras. Muito bem. Continua em discussão. Encerra-se a discussão e votação, parecer. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de Lei 232, de autoria do deputado Charles Santos, membro desta comissão, altera a Lei 16.669, de 8 de janeiro de 2007, que estabelece normas para adoção de material didático escolar pelos estabelecimentos de educação básica na rede particular. Relator, deputado Zé Reis, consulte se Vossa Excelência está habilitado a emitir o parecer. Em condições, senhor presidente. Com a palavra, Vossa Excelência. Projeto de Lei número 232 de 2019, de autoria do companheiro deputado Charles Santos, que compõe essa comissão. A proposta em referência altera a Lei 16.669, de 8 de janeiro de 2007, que estabelece normas para a adoção de material didático escolar pelos estabelecimentos de educação básica da rede particular. E a Lei número 12.781, de 6 de abril de 1998, que proíbe a cobrança de taxa ou mensalidade em escolas públicas. Do ponto de vista jurídico-formal, é de se fazer coro aos argumentos expedidos pelo autor, seja pela ótica da competência estadual supletiva no que tange ao direito do consumidor, seja no que toca à educação. Ademais, não há vícios de iniciativa à luz do artigo 66 da Constituição do Estado. A proposta não cria despesa pública, nem altera consistentemente as suas competências da Secretaria de Estado de Educação. Quanto ao conteúdo, de certo, as propostas contidas no projeto de lei serão examinadas com mais detenção pelas comissões específicas desta Casa. Desta forma, senhor presidente, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade ao projeto de lei número 232 de 2019, o que tem horas a apresentar. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. As deputadas e deputados que estão de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Chamamos o projeto 627, o deputado Carlos Pimenta,
que dispõe sobre a desafetação do bem público e autoriza o município de Maravilhas o trecho que especifica. Relator, deputado Zé Reis, com a palavra. 627. Na condição de relator do projeto de lei 627, senhor presidente, e autoria do deputado Carlos Pimenta, que dispõe sobre a desafetação de bem público e autoriza o Poder Executivo a doar o município de Maravilhas, o trecho que especifica, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, que seja oficiado à Secretaria de Estado de Governo, também à Prefeitura Municipal de Maravilhas, ambos, para que posicione sobre a doação pretendida e se há algum óbices na transferência do domínio ora pleiteada. Muito obrigado. Em votação, requerimento proposto pelo relator. Senhoras, senhores deputados, de acordo, permaneço como se encontram. Aprovado a diligência. Estamos na segunda fase. Discussão e votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Temos o projeto 5.504, de autoria do deputado Antônio Carlos Arantes, declara de utilidade pública associação Missão de Vida com sede no município de Guaxupé. Sou relator da matéria e estou emitindo o parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade, uma vez que toda a documentação encontra-se perfeita e consonância conforme determina a lei 12.972. Este é o nosso parecer. Vamos colocar em discussão o parecer. Senhoras, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneço como se encontram. Aprovado. Chamamos o projeto 641 do deputado Noraldino Júnior, declara de utilidade pública a Sociedade Orquinológica Valadense, Ceval, no município de Governador Valadares. Relator, deputado Guilherme da Cunha, com a palavra. Senhor presidente, eu estou dando parecer pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 641, uma vez que atende todos os requisitos da lei número 12.972, de 98. Perfeitamente. Em discussão ou parecer, encerra essa discussão. As senhoras, senhores deputados, de acordo, permaneça como se encontra. Aprovado o parecer. Projeto de lei 649, deputado Braulio Brás, declara de utilidade pública Associação Evangélica Adoradores do Rei, com sede no município de Pedra Bonita. Sou relator da matéria. Estou emitindo o parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade, uma vez que toda a documentação encontra-se alencadas conforme determina a Lei 12.972, de 27 de julho de 98. Este é o nosso parecer. Senhoras, em discussão, parecer. Senhor, encerra-se a discussão. Senhoras, senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado o parecer. Temos agora o projeto de lei 658, deputado João Magalhães, declara de utilidade pública o Centro de Integração e Assistência Social, no sede do município de Muriaé. Relatora, deputada Ana Paula Siqueira, para emitir seu parecer. Perfeitamente, presidente. Pelo exame da documentação que instrui processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências mencionadas no referido dispositivo, que ficou comprovado que a entidade dotada de personalidade jurídica funciona há mais de um ano e sua diretoria é formada por pessoas idôneas não remuneradas no exercício de suas funções. Sendo assim, concluo pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto número 658 de 2019, que tem por finalidade declarar de utilidade pública o Centro de Integração e Assistência Social do Deficiente de Muriaé. Muito obrigado, Vossa Excelência. Em discussão ou parecer? Encerra-se a discussão. Senhoras e senhores deputados, de acordo com o parecer, permaneçam como se encontram. Aprovado. Vamos chamar o projeto 662, deputado Inácio Franco, declara de utilidade pública a Associação dos Idosos de Paracatu, no município de Paracatu. Relator, deputado Zé Reis, para emitir seu parecer. Senhor presidente, o projeto de lei número 662, de
de 2019, de autoria do deputado Inácio Franco, projeto de lei que tem por finalidade declarar de utilidade pública a Associação dos Idosos de Paracatu, Silvio Lepesquier, com sede no município de Paracatu. Pelo exame da documentação que institui o processo, constata-se o inteiro atendimento às exigências. Desta forma, concluímos pela juridicidade, constitucionalidade e legalidade do projeto de lei número 662 de 2019. Muito obrigado, Vossa Excelência. Em discussão, parecer. Encerra essa discussão. Em votação, parecer. Senhoras deputadas, senhores deputados, de acordo, permaneço como se encontram. Aprovado o projeto de lei 664, de autoria do deputado Inácio Franco, declaro de utilidade pública o Rotary Club de Paracatu. Sou relator da matéria e passo a emitir o parecer pela constitucionalidade, legalidade e juridicidade do projeto 664, uma vez encontra-se em consonância com a lei 12.972. Vamos colocar em discussão o parecer. Encerra-se a discussão. Senhoras e senhores deputados, estão de acordo? Permaneçam como se encontram. Aprovado. Projeto de lei 665, de autoria do deputado Dr. Wilson Batista, que declara de utilidade pública a Associação por Meio Ambiente do Juiz de Fora. Relatora, deputada Celise Laviola, com a palavra para emitir o parecer. Presidente, acho que nós vamos precisar apresentar um requerimento, né, para a deputada que se subscreve na qualidade de relatora do projeto de lei 665/2019, de autoria do deputado Dr. Wilson Batista, que visa declarar de utilidade pública a Associação pelo Meio Ambiente Juiz de Fora, com sede no município de Juiz de Fora, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 301 do Regimento Interno, seja a proposição encaminhada ao autor para que solicite ao presidente da entidade: 1. A comprovação de sua personalidade jurídica em atendimento ao inciso 1 do artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, que dispõe sobre a declaração de utilidade pública. 2. A modificação do artigo 13 de seu estatuto constitutivo, suprimindo a coordenadoria executiva de projetos e institucional de direção da associação. Tal alteração tem a finalidade de proibir expressamente e sem exceção a remuneração de seus dirigentes em decorrência do inciso 3º do artigo 1º da Lei 12.972, de 1998, supramencionada, e deve ser registrada em cartório. Esclarecemos que a personalidade jurídica das associações pode ser comprovada por meio do carimbo do registro de seu estatuto ou de certidão declaratória do cartório. Muito obrigado, Vossa Excelência. Vamos colocar em votação o requerimento proposto pela relatora. Senhoras, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado. Se a presidência gostaria de retificar quanto ao projeto 649, de autoria do deputado Braulio Brás, que encontra-se em fase de requerimento proposto para que possa cumprir as diligências propostas por esse relator. Vamos colocar em votação o requerimento. Senhoras, senhores deputados, de acordo, permaneçam como se encontram. Aprovado o requerimento de diligência. Discussão por matérias que compõem o interesse dessa comissão. Vamos suspender por 5 minutos esta reunião para nós estabelecermos uma outra chamada de uma reunião extraordinária. Estão suspensos os nossos trabalhos. Senhores deputados, de acordo com o requerimento, permaneçam como se encontram. Aprovado. Assim sendo, cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece aos parlamentares, agradecendo mais uma vez a valiosa colaboração quanto ao andamento dos trabalhos dessa comissão, encerra a nossa reunião, determinando assim a lavratura da ata e convocando para a próxima reunião. Estão encerrados os nossos trabalhos. Obrigado.